Oi gente, tudo bom? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vim aqui responder as perguntinhas de vocês, que já deve ter mais de 11 dias que vocês me mandaram, deve ter quase 15 dias. Muita gente já deve até ter esquecido que mandou essas perguntas, mas com tudo que aconteceu, né, do meu canal ser hackeado, eu ter ficado aí uma semana sem postar nada, então aconteceu que atrasou, né, de liberar esse vídeo. Mas hoje eu estou aqui para responder. Aí já separei aqui as perguntinhas. Tem umas que vocês mandaram no Instagram, coloquei aqui no papel para separar, porque eu estou usando o celular para gravar. E as outras estão aqui no computador, que foi da comunidade aqui do YouTube. Então eu vou ler algumas e vou tentar ser o mais breve possível. A Gabi perguntou: quantas tintas você usa no cabelo para ele ficar pretinho e qual marca? Geralmente eu uso duas tintas, não tenho marca preferida, mas assim, as que eu mais uso é aquelas mais baratinhas, sabe? Eu não gosto de ficar pagando caro em tinta. Então eu uso muito aquela Big N, que é sem amônia, que é a base de água, e a Max Tone também. A Camila Marinho perguntou se pode fazer jejum intermitente também na reeducação alimentar. Jejum intermitente é só uma técnica que você usa para aliar no processo de emagrecimento, mas você pode fazer reeducação alimentar fazendo jejum. Eu não vejo a necessidade de jejum intermitente, porque jejum você passa horas sem comer. No meu caso, me fez ter mais compulsão alimentar, então eu prefiro fazer apenas a reeducação alimentar, que é comer manhã, tarde, noite, sabe, lanche da tarde, enfim, comer todas as refeições. Porque jejum intermitente, qualquer tipo de dieta, reeducação alimentar, o que for que vocês pensarem, tem algo em comum: o déficit calórico. Então, independente do meio que você escolher para emagrecer, se você tá fazendo um déficit calórico, você vai perder peso. Então, eu vejo essa necessidade de jejum. Muita gente acha que só vai emagrecer se fizer jejum, tá? Mas você pode fazer. A Kelly Cristina perguntou: qual o seu maior sonho do momento? No momento, sem dúvidas nenhuma, minha casa, né? De construir minha casa. E também a saúde das pessoas que eu amo. Acho que esse é o meu maior sonho no momento. A G Almeida perguntou: quanto você tem de altura? Eu tenho 1,75, gente. Sou bem altinha mesmo. Brechó da Manu perguntou: você tem medo de engordar? Esse medo é impossível não ter, né? Principalmente quem já esteve nesse local aí, de estar com excesso de peso, de ter que lutar pra perder, então é impossível não ter. No começo, assim que eu cheguei na minha meta, eu tava com mais medo. Agora eu já tô mais tranquila, sabe? Eu sei que eu tô no caminho certo, porque eu continuo fazendo as mesmas coisas que eu fiz lá no começo, então pra mim é algo natural, eu tô seguindo minha vida normalmente. Então por isso eu não vivo com esse medo todos os dias. Às vezes bate, mas não é sempre. Vocês entenderam, né? A Elaine perguntou: o que te ajudou a continuar na reeducação alimentar? É difícil demais. Realmente, gente, é difícil. Eu não vou falar aqui pra vocês que é fácil. Vai ser difícil, mas vai difícil mesmo. Por mais que eu tenha feito uma reeducação alimentar sem restrição nenhuma, comendo tudo que eu gostava, o que era mais difícil pra mim era a questão da quantidade, porque eu sempre comia em quantidades maiores, eu comia além do que eu precisava, sabe? Mas quando eu decidi começar a reeducação alimentar sem me privar de nada, isso se tornou um pouco mais leve, um pouco mais fácil, tá? Ainda assim é difícil por conta da quantidade, como eu falei. Mas se você tá fazendo o contrário disso, o oposto disso, de se privar de tudo, realmente vai ser muito difícil de manter. A Minha Casa SC, tem um canal aqui no YouTube, a minha amiga Carol, um beijo. Ah, um beijo pra todos vocês, tá? Que já mandaram pergunta até aqui também. Eu não vou lembrar de mandar pra todos, mas sintam-se beijadas e abraçadas. Ela perguntou quanto vocês pagavam de aluguel na casa que a gente morava. A gente já tava pagando R$800, fora, né, as contas de consumo que vinha todo mês. Então, pra mim, na minha opinião, já estava inviável ficar ali. Até porque também a gente paga o carro, tudo. Então tava ficando bem difícil já de ficar lá. E não tinha nem garagem pro nosso carro. O carro ficava no meio da rua. E eu mal dormia direito por conta disso também. Tá muito quente hoje aqui, meu pai. A Melro _ Kari, não sei se estou falando certo, mas é o usuário dela do Instagram. Ela perguntou: pretende construir ou comprar um AP? No momento construir, né, gente? É o que vai ser feito de verdade agora. Mas eu quero muito ainda comprar um apartamento ou, sei lá, uma casa dentro de um condomínio. Mas quero apartamento, eu acho. A Jess Costa pediu pra falar mais sobre minha lua de mel, valores e tal. Eu já fiz um vídeo falando sobre a minha viagem pro Chile, que foi minha lua de mel. Eu vou deixar linkada aqui no card.
Tá meio engraçado esse vídeo, mas deu para tirar as dúvidas, tá? Então, dá uma olhadinha aí depois. Mas, gente, assim, para viajar, passagem, hospedagem e café da manhã, eu gastei em torno de R$ 3.700 na época. A Ana Lídia Lício perguntou se em algum momento eu senti que meu peso estagnou e se eu não tive que mudar a dieta. Eu não senti que meu peso estagnou, só ficou mais difícil porque é uma coisa normal. No começo a gente perde muito peso porque é muita retenção de líquido e depois realmente a gente tá perdendo gordura. Então é um processo mais lento. Por isso, eu não considero que eu estagnei no peso, eu sempre tava perdendo, nem que fosse gramas, mas eu perdia. Ou engordava alguma grama ou eu perdia alguma grama, sabe? Não ficava cravado ali pra sempre no mesmo. Não precisei mudar, eu sempre fiz reeducação alimentar sem restrição. E é isso, até hoje, como as mesmas coisas também. A Jéssica Silva perguntou o que você mais gosta de fazer no final de semana. Ai, gente, sair. Eu amo sair, bater perna. Eu gosto muito de viajar com os outros lugares, nem que seja por perto também. Então, por mim, todo final de semana eu estaria batendo perna. Mas agora também o Anderson tá trabalhando demais. Quase não tá tendo final de semana, a gente tá bem preso dentro de casa. E até por isso também eu dei uma paradinha com os vlogs assim de sair, enfim. Mas eu amo fazer isso. A Juliana Souza perguntou como está sendo a adaptação aí na casa dos seus pais. Amo te acompanhar. Um beijo, muito obrigada. E tá sendo até mais fácil do que eu pensava, não vou dizer aqui, né? Tipo, eu não sinto falta da rotina que eu tinha, eu sinto, mas graças a Deus e a minha família a gente se dá bem. Tem aqueles momentos de que você se estressa com uma coisa ou outra, mas é normal, né? Toda a família tem, mas a gente se dá muito bem, então tá tudo em paz, graças a Deus. Só que agora a minha rotina não tá corrida normal, tá tipo super corrida. A minha casa CC de novo, minha amiga também falou, fala mais sobre a construção da casa de vocês. Bom, eu não sei ainda se eu vou compartilhar o diário da obra. Inclusive ela, gente, ela compartilhou todo o diário da obra da casa dela. Eu tô atrasada com os vídeos. Por tudo isso que tá acontecendo na minha vida, sabe? Eu não consegui mais acompanhar, mas eu amo assistir os vídeos da Carol. E ela compartilhou todo o processo da construção da casa dela. A casa dela tá prontinha, tá a coisa mais linda. Eu quero muito assistir, inclusive, o tour pela casa. Mas enfim, eu tenho vontade de postar aqui, mas ao mesmo tempo não sei como que vai ser, porque eu não tenho prazo, sabe? Eu não tenho ideia, não sei como nem quando vai estar pronto. Eu só espero que até o final do ano esteja. Então vai ser um processo bem devagar, vai ser bem aos pouquinhos. E eu vou compartilhando com vocês aí se eu tiver novidades. Mas a casa vai ser construída em cima da laje aqui da casa dos meus pais. E vai ser uma casa pequena, não é uma casa grande. Deve ter uns 55 metros quadrados ou 64 metros quadrados, não sei direito. Eu tenho que ver depois, aí eu falo pra vocês. Mas é basicamente isso. A gente já comprou uns materiais, né? Tijolo, areia, pedra já tem. Então a gente tá comprando aos pouquinhos. Agora falta o pedreiro, porque antigamente quem ia construir a nossa casa era meu pai. E agora a gente vai ter que procurar outra pessoa, né? Porque no momento meu pai não tá podendo construir. Então a gente tá meio perdida ainda nesse assunto. A Cida perguntou: pretende fazer academia? Tem vontade de crescer os músculos ou só definir? Quero fazer academia, eu queria fazer esse ano até. Era pra já ter começado, mas como eu disse, minha rotina agora tá super, super corrida, então eu não sei se eu vou conseguir, pelo menos não agora, no começo do ano. Mas eu quero. E eu tenho vontade somente de definir, eu não quero músculo. Lar da Lari, que é uma amiga minha também, que também tem um canal aqui e tem Instagram dividindo dicas aí muito legais de dono de casa. Ela perguntou: pretende fazer alguma cirurgia? Não pretendo, porque eu sou medrosa, mas se eu tivesse coragem e grana, eu talvez faria a redução dos seios. Eu acho que essa seria a cirurgia dos meus sonhos, mas eu sei que eu não vou fazer. Ela também perguntou se eu tenho vontade de ter filho. Não tenho vontade, não é um sonho pra mim. Mas já falei algumas vezes aqui, e também lá no Instagram, que depois dos 30 anos, eu sempre converso com meu esposo pra ver isso, essa questão. Mas no momento não é prioridade, eu tenho outras prioridades na minha vida. O que foi mais difícil no processo de emagrecimento? Começar. Começar é sempre mais difícil e também recomeçar. Então por isso que eu falo pra não escolherem uma alimentação restritiva, comerem tudo que vocês têm vontade, de forma consciente e equilibrada, para que vocês não corram o risco de querer desistir, sabe, no meio do caminho e depois ter que recomeçar. Porque recomeçar sempre dá aquela sensação de frustração e cada vez mais você deixa de confiar que você é capaz de conseguir. Então,
recomeçar e começar é muito difícil. Ao todo, foram quantos meses pra perder peso? Foram 10 meses, gente. Mas uma coisa também que eu gosto de falar aqui, esqueçam o tempo e nem se comparem também com outras pessoas, porque cada pessoa é uma pessoa. Então, respeite o tempo do seu corpo e desapegue disso, porque o tempo vai passar de qualquer forma. O tempo deixou de ser prioridade pra mim quando eu comecei a querer perder peso de verdade. A Júlia de Santos perguntou: o que você acha mais difícil, perder ou manter? Você é incrível, uma inspiração. Muito obrigada, Ju. Eu acho mais difícil perder peso. Eu achava que manter também seria, mas não. Como eu fiz uma alimentação sem restrição, então agora eu encaro isso com naturalidade e não tá sendo difícil pra mim. Graças a Deus, hein? Na minha opinião, perder peso é mais difícil. Oliveira Underline Cáceres perguntou qual a série favorita de romance. No momento, Desejo Sombrio, não me vem nenhuma outra na cabeça agora, mas eu amo séries, então tem muitas outras que eu não vou saber lembrar agora. O canal Caroline Pinheiro, um beijo, Carol. Ela perguntou se eu tenho vontade de morar em outro país, se sim, qual? Eu queria muito morar fora, não sei se pra sempre ou por um período, mas se eu fosse morar, eu queria morar na Europa. Qualquer lugar de lá, eu estaria super feliz. Que tivesse neve também, eu ia amar. A Michelle Alencar pediu pra contar mais um pouco sobre o problema que eu tive com o apartamento financiado na planta e o que eu estou fazendo pra resolver, porque pode ser que ajude outras pessoas na mesma situação. Gente, esse apartamento eu nem lembro qual foi o ano mais que eu comprei, só sei que faz muitos anos. Eu ainda era jovem aprendiz, então eu ganhava bem pouco, o Anderson também ganhava pouco na época. E a gente viu aquela oportunidade de comprar um apartamento sem entrada, sem burocracia nenhuma. As parcelas eram baixas, era tipo uns 600 reais na época. Então dava pra gente pagar de boa e se sustentar também depois que fosse morar lá. E aí, como a gente era um dos primeiros a estar comprando o apartamento, eles prometeram que em 2 anos a gente já, sabe, conseguiria comprar e tal. Lá não é a Caixa, né? Então era uma construtora. O nome da construtora é Habitacional Bom Futuro. Então, se vocês ouvirem isso, fuja. A gente pesquisou também antes, na época. Já tem outros locais que foram construídos por essa construtora e realmente foi entregue e tal, mas eles são muito enrolados, muito enrolados. Parece meio que um consórcio, sabe? É meio que na base da sorte, porque você tem que adiantar a parcela, pode atrasar nada pra poder participar de sorteios quando tiver essas assembleias assim, pra tentar conseguir pegar seu apartamento, enfim. Ao todo, o projeto tinha 7 anos, não era uma coisa que a gente queria esperar 7 anos, mas ainda estava dentro, né, do planejado. Eu acho que já deve ter uns 9, 10 anos que esse projeto rola e até hoje não foi entregue tudo. Então, assim, eles são muito, muito, muito enrolados mesmo. Uma decepção muito grande. A gente já tinha cancelado antes, aí depois voltou a pagar quando viu que eles estavam começando a construir. Tem gente morando lá, mas também ainda falta muito pra terminar a obra lá. Então a gente pediu cancelamento, isso já tem quase 2 anos. E até hoje não vimos acordo de dinheiro. E eles ainda querem devolver parcelado da forma que a gente pagou. A gente vai perder 30% do valor, né? E estava no contrato, tudo. Eles dizem que a gente tem que esperar, que eles vão ligar quando repassarem a nossa matrícula, o que eu acho um absurdo. Então eu tava querendo procurar uma advogada, mas aí minha cunhada me veio com a ideia de tentar primeiro com o Procon. E é isso que eu vou fazer. Ainda não consegui parar pra fazer tudo certinho no Procon, mas eu vou tentar, porque ela já fez outras ações assim pelo Procon e deu certo. E eu nunca tinha pensado nisso, gente. Então é muito simples, é só você entrar aí na internet e jogar lá. Eu vou fazer isso. Se der certo, eu volto aqui pra contar pra vocês. Se eu conseguisse esse dinheirinho, menina, seria ótimo pra ajudar aqui na construção da casa. A Dani Fernandes falou assim: oi, Gi, sei que você é cristã. Como foi que conheceu a palavra? E já viveu algum momento especial que te tocou muito na presença do Senhor? Gente, eu conheço a palavra desde criança. Então, eu cresci na igreja, eu já fui da Assembleia. Aí depois eu fui para essas outras igrejas que tinham menos doutrina, sabe? Porque eu não me encaixava muito na Assembleia. Enfim, hoje em dia eu vou na Bola de Neve. Eu já participei de grupo de adolescente, de criança, mocidade, tudo que vocês possam imaginar. Já cantei, mas eu não tenho uma voz maravilhosa. E mesmo assim eu cantava, sabe? Hoje em dia eu prefiro mais frequentar mesmo. Eu já tive inúmeros momentos assim marcantes na presença de Deus. Ele já me respondeu de tantas formas e já cuidou de mim também de tantas maneiras, sabe? Da minha família, das pessoas que eu amo. Eu tenho tantos testemunhos, gente, só que também não consigo contar aqui pra vocês, mas eu já vivi coisas assim, sabe?
inacreditáveis mesmo. A próxima pergunta é da Ale Pereira. Ela falou é o seguinte: quando começamos o processo de emagrecimento, a autoestima está lá no chão. Depois de quantos quilos eliminados você começou a se enxergar diferente? Eu não tenho uma resposta assim pra isso, sabe, gente? Porque eu acho que eu tava tão empolgada com tudo, queria tanto fazer dar certo, que eu comemorei cada quilo e cada grama perdida. Então, tipo, perdi 5 quilos, eu tava mega feliz. Eu perdi 10 quilos, eu tava feliz da vida. 15 quilos, 20 quilos, e foi assim. Sempre que eu perdia, minha autoestima aumentava, eu me sentia feliz por saber que eu não tinha desistido de mim. E qual a sua relação hoje com você mesmo? Minha relação é boa comigo mesma hoje. Eu sei que tem coisas no meu corpo que contam a história do meu processo de emagrecimento. Eu tenho muita flacidez, tenho cicatrizes e marcas desse processo, mas faz parte, então eu tento olhar pra isso com orgulho e lembrar de que foi uma parte da minha história, né? Um beijo, Alê. E eu desejo que você se ame independente do formato do seu corpo. Kátia Nakazato perguntou com o que eu trabalho e com o que o Anderson, né, meu esposo, trabalha também. Eu trabalho com o YouTube e tenho um emprego CLT, que eu não gosto de ficar falando muito também sobre ele, porque não é um emprego que está me fazendo bem mais, mas é um emprego de carteira assinada mesmo. E atualmente, né, já tem quase 2 anos. Não, já tem 2 anos que a gente trabalha em casa devido à pandemia. O Anderson trabalha com rastreamento de veículos, caminhões, entregas, enfim, eu não sei muito bem explicar pra vocês, é meio confuso, mas é uma empresa de grande porte, uma multinacional, né, na verdade. E é uma loucura esse trabalho dele, porque ele não para de ver no celular o tempo inteiro, ele tá falando com o caminhoneiro, então ele tem esse contato direto com eles, né. Mas mais importante é que ele gosta do que ele faz, é bem estressante, tanto pra ele quanto pra mim também, mas ele gosta. No geral, assim, ele gosta do que ele faz. A ZNL perguntou: você está com quantos quilos atualmente? Eliminou mais algum quilo desde a última pesagem? Gente, a última vez que eu me pesei, eu estava pesando 73.700, mas fica oscilando. Às vezes eu tô com 74, aí às vezes caio pra 73. Eu não fico me pesando muito mais como antes. É, eu desapeguei de verdade, assim, da balança. De vez em quando bate a curiosidade, vou lá e me peso. Mas a última vez que eu me pesei foi isso. A Raquel perguntou quantos anos de casamento que a gente tem. E em maio a gente vai completar 3 anos de casados, mas juntos nisso a gente já tem 11 anos também. Vai fazer em maio. A gente completa sempre mais um ano em maio. A Reinata, ou Rainata, gente, eu tô perdida, não sei pronunciar isso daqui. Ela perguntou se eu pretendo perder mais peso e pediu pra eu mandar beijo. Um beijo. No momento não, eu tô mais focada mesmo em manter meu peso, sabe? Eu tô muito ocupada já com outras coisas pra ficar pensando em perder peso. Então, se eu perder bem, se não perder também, não faz muita diferença na minha vida. Mas se eu chegar até os 70 quilos, eu iria ficar muito feliz. A Zé Nicole perguntou quanto tempo eu levei pra emagrecer, né? Falei que foi 10 meses. E nesse tempo teve deslizes e jacadas. Não suporto essas duas palavras, pra ser bem sincera com vocês. Isso já me faz lembrar da época que eu fazia dietas restritivas. Então, eu risquei isso da minha vida. Eu não cometo deslizes nem jacadas. Esses dias eu até mesmo vi aqui um vídeo onde eu mostrei que eu tava comendo bolo no meu aniversário, pizza e tal. Uma inscrita, eu sei que não foi na maldade, comentou: ah, agora é só voltar pro foco. Mas que foco, gente? Eu não perdi o foco, sabe? Eu como que eu quero, o que eu gosto, independente do dia. Então, por isso que eu sou feliz assim, por isso que eu tô conseguindo manter peso, porque eu não encaro nada como proibido. Então eu não encaro que eu tive jacada, nem deslize nenhum. Eu simplesmente comi o que eu tinha vontade, dentro da quantidade que eu podia, sabe? Então, espero que vocês também, que ainda tem esse pensamento, se desconstrua um pouco disso e que encontrem o equilíbrio para viver em paz também, porque a nossa paz, menina, não tem preço, não tem preço. E eu queria deixar um beijo aqui especial para Maria de Fátima França, para Geisa Santos e também para Joelma Gulinelli. Um beijo, suas maravilhosas, muito obrigada pelas mensagens. Elas não mandaram perguntas, mas elas mandaram aqui umas mensagens muito bonitinhas que eu fico muito feliz de ler, gente, sério mesmo, amo receber esse carinho de vocês. E é recíproco, porque eu sinto mesmo por vocês, por cada um de vocês que estão sempre aqui comigo. Então eu amo cada um de vocês, tá bom? Muito, muito, muito obrigada. Espero que esse vídeo não tenha ficado gigantesco, eu vou tentar acordar o máximo que eu puder aqui. Então um beijo, obrigada por assistirem. E até o próximo vídeo, gente.